Concílio, os irmãos que vão chegando ali, aqui ó, a gente na beira do, aqui do morro, e aqui o Mazão vem aqui, olha que coisa linda, meus irmãos, olha aí ó, olha que coisa linda, olha que mar lindo, ó, eita maravilha de Deus, aqui é obra de Deus, ó, olha que coisa linda, ó, viu? Isso, nós estamos no Delta do Parnaíba, nós estamos aqui na praia do Delta do Parnaíba, do outro lado ali é o rio, e aqui nós estamos no lado do mar, viu? Elas estando aqui nesse momento aqui, ó, as irmãs aqui dentro do manguezal, o mar aqui é perto do mangue, o mangue é aqui, ó, o mangue do lado, tem um morro aqui, coisa mais linda, e essa maravilha aqui toda, viu? Tem a irmã Andréia, o Ercílio, os irmãos ali, o Jonas, Henrique, é, a irmã Natália, a irmã Mari, a irmã Creuza e a Julinha, mais um abençoadinho ali, Nicolas, viu? Olha que maravilha! E a gente tem pouco tempo aqui para resistir, porque daqui a pouco vai ficar o mazão aqui, ó, vai encher. E a gente tem 15 minutos pra gente sair daqui, porque daqui a pouco o mazão vai tomar conta aqui, viu? Mas a gente vai passar aqui para resistar esse momento especial, e não é todo dia que a gente pode resistar um momento desse. Olha o pessoal aí vindo, a irmã Giovana, mas o irmão não quiseram vir, e ver aqui essa maravilha, que coisa linda, rapaz. A praia de nosso Piauí, junto com o Maranhão, aqui na fronteira. Estamos aqui na praia do Maribondo, Delta do Parnaíba. Olha que coisa linda, ó. Olha que maravilha, ó. Olha que lugar fantástico, ó. Entendeu? E a gente tem pouco tempo, porque daqui a alguns minutos a água vai subir e a gente não vai poder retornar. Então nós temos aqui cerca de 10, 15 minutos para resistir aqui esse lugar maravilhoso. E assim retornarmos para o outro lado do delta, para o lado do rio. Estamos aqui do lado do mar. Olha só que maravilha. Aqui vamos entrar aqui na área do mangue, né? O mangue aqui é junto ao mar. Olha que maravilha, rapaz. Isso aqui são as belezas naturais do delta do Parnaíba. Aqui já estamos na área do manguezal. Vou filmar aqui, está aqui o manguezal aqui. Olha aqui, ó. Aqui já é o manguezal. Manguezal. Agora é. Meus amigos, estamos aqui diretamente aqui do Delta do Parnaíba, aqui o irmão Oswaldo, a irmã Creuza, a irmã André, a irmã Mari, a irmã Julinha, o Ercílio, ali o Jonas, o Henrique, a Natália, o João Francisco e a Giovanni e a Isa. Nosso pilotozão aí, Zé Roberto, rapaz. Vereadorzão pesado das Canárias. 2024 é Zé Roberto de novo, menino. Vai dar certo, meu irmão. Vamos ficar nas orações aqui pro nosso vereador ganhar de novo. Valeu, meu amigo pescador, viu?